Vamos lá. Vamos lá. Olha só. Está a meter a raça, agora que eu tenho que comer o peito, cara. Tu deixa aqui a tocha. Mas aí, olha, cadê, cadê? Mas deixa aqui. Vamos lá. Vamos lá. Olha só. Está a meter a raça, agora que eu tenho que comer o peito, cara. Tu deixa aqui a tocha. Mas aí, olha, cadê, cadê? Mas deixa aqui.